Olá, você aí, venha conosco. Vamos juntos fazer uma aula de alongamento? Eu sou a Kelly Andrade e esse aqui é o professor Alex. Então vamos conosco? Vamos alongar primeiro a nossa região do pescoço. Lateral da cabeça, segura. E nós vamos contar 20 segundos, tá bom? Segura. E vamos começar. Novamente vamos contar 20 vezes, devagarinho. Inspira, respira, segura.
as costas, abre as mãos, empurra o cotovelo para trás, segura 20,
página 20. Respira. Dez,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bem, professor, agora mais uma posição na borboletinha. Isso. E aí você vai abrir, tentar abrir o máximo que você conseguir. Um pouco ajuda com as mãos empurrando. Segura. Empurra para abrir. Seis, cinco, quatro,
3, 2, 1. Beleza. Põe a barriga no chão. Braços para frente. Pernas afastadas. Nós vamos colocar a mão de apoio, duas mãos de apoio. Nós vamos. Vai levar para levantar o tronco. Tenta manter o quadril no chão. Se você achar que está muito difícil, você pode apoiar o cotovelo. Apoia aí, professor. Apoiou o cotovelo, chega mais para trás, levantou. Isso. Chega o braço mais para trás. Pode passar mais para dar um apoio melhor. Isso. Levanta. Mantendo o quadril no chão, ou em cima do colchonete. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza? Levantou devagarinho. Então, pessoal, era isso. Nossa aula de alongamento de hoje. E essa aula, você pode utilizar ela depois de uma outra aula que você fizer, de musculação, casa ou treinamento funcional, tá bom? Ela vai ajudar você a dar uma alongada e uma relaxar bastante o corpo. Beleza? Obrigado!